Show de bola, né? A coisa mais linda é aquela pedra ali, ó. Alguém lembra da cachoeira que eu falei? Esse aqui é o rio. Eu vou descer aqui. Se liga a cachoeira. Olha isso, olha a força da água, olha lá embaixo, olha isso, vale até uma selfie, hein? Olha a cachoeira. Estamos chegando na cachoeira, mano. Aqui, ó, fotinho. Chegamos aqui. Esse é o lugar tão esperado. É o seguinte, eu finalizo o meu vídeo de hoje com essas imagens. Confiram. Vale a selfie, hein? Melhor finalizar assim, né?